Eu pago o shopping mesmo, máximo. Shopping. Vamos lá com que arma? Uma UG? Tá fodendo, né? Que maravilha, puta. Não, tem outro problema. Tem outro problema. Não peguei, não peguei. Fiquei escorraçado aqui pra mim, pé. Não, não, mas tá um rampa certeza. Tem um robô. Tá louco? Sim, sim, eu tenho certeza. Ah, mas eu fiquei lá, uma coisa pra mais pra mim. Não tem isso, não tem isso. Mano, eu vou ter que encontrar um sempre assustado, tá bom, hein? Eu só quero dar bom, gente. Já, só tenho 40 segundos. Se mostraram aqui o jungle. Shot. Bem, bem. Boa posição, boa posição. 30 segundos. Menos da boa. Estás com frio? Foste por aí no cantinho? Estás com frio? Não quero. Conecta? Conecta. Acabou. Estou com medo. Não fica. Está a nada. Massa fai que mexe. Oh shit! Fui por cima deles tipo boiola fudido. Eu comprei até o desmato. Ok, nem faço, nem faço. Pá, não é forte, se é. Não é que é droga. Pá, se nunca seguias, eu acho que era um bitoquezinho que me vai, que até agradecia, qualquer coisinha. Estou ligado. Tens arma para ti? O que é que eu te fiz? Isso é bom, filho. Mano, pedi uma weaponzinha só para mim. Vou ter uma cara.
30 segundos. Rampas. Rampas. Passa um tempo, 10 segundos, passa um tempo. Bem, caralho! Terra na área direita. Come on, chop chop! Se vê que é meio. Não tem tempo a outro. É meio, não sei. Yeah.